Boa tarde, pessoal, que é o Paulo. Olha o fogo, gente. Sim, tava no finzinho, eu reuni os pedacinhos de madeira que estavam no canto e voltou a pegar fogo. Aí, pessoal, coisa linda. Exatamente, fogo sagrado, gente. Foi graças ao fogo que a humanidade conseguiu evoluir, tá? Conseguiu cozinhar os alimentos e se proteger dos animais selvagens. Com certeza, pessoal. Hoje a gente tem um fogo a gás dentro de casa, o fogo elétrico, né? Mas nada ainda substituiu o fogo de lenha como esse. Tá ok, pessoal? Grande abraço a todos, beijo de coração. Vamos.